Levanta. Vai. Caralho, me ajuda nisso aqui. Vai. Tentativa 2. Vai. A gente foi tentar fazer a abertura do vídeo, caiu, mas não apareceu na câmera. A gente vai trazer pra cá, porque se der merda agora, vai dar merda na frente da câmera. Mano, eu tô fazendo um erro. Vai. Vai, deixa eu aguentar, sim. Segura. Ai, bate a perna aqui. Ai, bate. Segura, Mariana, eu tô dolorido já. Eu caí de costas, velho. Vai. Pera. Ó, devagar que eu vou me apoiar em você. Pronto. Vai, caralho. Vai, puxa ela pra trás agora um pouquinho. Ai! Ai! De novo, não. Vai se fuder. Ai. Mano, eu tô cheio de barro nessa porra. Não, isso não vai dar certo. Você vai acabar machucando. Vai dar certo. Não, vida machuca. Vai dar certo. Tem um pé. Segura. Ô, vida, eu não vou conseguir te levar. Calma aí, não é pra levantar, não. Mas vou tentar fazer outra coisa agora. Deixa eu tentar. Não, pera aí. Devagar. Não, só isso. Vem. Só quem tá descalço. Vai deixar o dedo no like. Volta. Dá ré. Devagar pra não cair. Devagar. Só quem tá descalço vai deixar o dedo no like. E é isso aí. Tamo junto. Maria, não me derruba, pelo amor de Deus. Não faz graça. E se eu te peguei descalço, deixa o dedo no like. Comenta aqui, ó. Matheus me pegou descalço novamente. Porque o que acontece, Mariana, você não deixava vir correndo aqui falar pra galera. O que que acontece? O dedo cai. O que que acontece, Mariana? O dedo cai. E você não quer que seu dedo caia, então não. Deixa o dedo no like. E a nós, se inscreve no canal se você não é inscrito e ativa o sininho pra receber toda vez que sair vídeo do Matheus Juli. Caralho, eu tomei dois rola, velho. Se eu te peguei descalço, deixa o dedo no like, tá? Chama o Samu pra não passar mal. Quer mais um vídeo do Matheus Juli, tá? Deus me livre, socorro. Matheus foi ali tomar um banho, porque como vocês viram aí, eu deixo o dedo no like, foi dentro de um lixo, né? Hoje, gente, é dia de vingança. Por que hoje é dia de vingança? O Matheus foi ali tomar um banho, porque ele tá fedendo, né? E pra ele, a gente vai gravar um vlog normal, no dia a dia. Só que, pra quem não viu os últimos vídeos aí, o Matheus falou que ia começar uma guerra. Então que comece a guerra nessa bosta. Comece. Hoje vai ser a minha vingança de chamar os homens tudo de gostoso na rua. O Matheus falou assim que a gente precisa ir no mercado comprar algumas coisas. E ele tá tomando banho pra gente ir no mercado. Só que todo homem que passar, eu vou falar: olha, cara! Eu quero ver, gente, o que o Matheus vai fazer comigo na frente de todo mundo. Eu tenho certeza que ele vai ficar puto, porque ele é muito ciumento. Então, tipo, mano, ele vai querer ir embora do mercado na mesma hora. Então eu vou esperar ele tomar um banhozinho dele e que comece o vídeo, que comece a vingança. Vamos lá. Salve, galera! Tranquilidade! Nossa senhora, eu já falo mil vezes pra Mariana, eu acho que ela é retardada, Mariana, porque a gente faz 3 anos de bordão e Mariana não sabe ainda a entrada. É salve, galera, tranquilidade. Mas você quem fala aqui rapaziada. É a família Urle. Agora a gente mudou, é a família Urle, né? Mais Matheus Urle, né? Salve, galera, tranquilidade, quem fala aqui é a família Urle e tá começando mais um vídeo aqui no canal. E é o seguinte, família, a gente vai fazer um vlogão hoje, mostrando o nosso dia a dia. E é o seguinte, família, a gente vai lá no mercado primeiramente, porque a gente vai comprar algumas coisas lá para fazer alguma coisa pra comer, que tem visita em casa. O Six tá aqui com a namorada dele. Então vamos lá. Esse vídeo merece muito like. Todos os vídeos que a gente se esforça pra fazer um negócio, uma abertura bacana pra vocês. Porque você viu o que acontece com a gente? Eu tô com a perna roxa. Mariana tá com a canela roxa lá dentro. Olha lá. Canela. A canela de Mariana, olha lá. Toda machucada, tadinha dela. Vai perder o pé, tadinha. Vai perder o pé. Vamos ter que amputar a perna da Mariana, porque pelo que eu vi ali, tá um buraco, né? Ai, gente, tá amanhã ali no mercado. Agora, nossa, que isso, hein? Ô, acorda pra vida, retardada, vai ficar de graça? Eu vi você ali de graça com o cara que tava ali, então, palhaça. Fica esperto, menino. Retardada. Vai, fica de graça, fecha o vidro. Não. Mariana, dá pra você parar de mexer com os outros? Me liga.
Mariana, para de graça. Tira a mão da câmera. What, Mariana? Para de graça, Mariana. Vamos falar WhatsApp em inglês. Não te interessa. What's your name? Que, Mariana, para de graça. Deixa. Ó, para... oh, o cara tá olhando, Mariana. Você para. What's your name is... Mariana. Não vou falar nada não pra você, cara. Você tem sorte que eu tô dirigindo. Para de graça. Tá? Você para de graça. Ê, trembão! Mariana, para! Pode chamar sua mãe de minha sogra! Mariana! Mariana, para! Mariana, eu vou falar nada pra você. Como que fala sogra em inglês? Não te interessa! Sogration! Tá, Mariana, eu vou falar nada pra você não. Tá? Fecha esse vidro. Não. Tá, para de graça, Mariana. Tá, tô falando sério. Tá? Tá. Eu tô falando sério. Ô, Mariana! Casa! Mentira! Filha da p***! Eu não vou falar nada pra você não, Mariana. Você para. Você para. Não tava sendo gostoso? Então deixa eu curtir minha vibe. Curtir sua vibe. Véspera de Natal. Para de gravar, Mariana. Ei! Ei, nada. Mariana, para. Ei! Ei, nada. Vai tomar no c***. Eu vou mandar esse cara e você tomar no c***. Para. Oh, você vai bater o carro. Para, então para. Ele vai bater o carro, então gente. Para, então para. Eu tô falando sério. Não, parou. Ah, me desculpa por ter feito o vídeo na praia. Não, agora é tarde demais. É tarde demais nada. Mariana, tira para. Tira a mãozinha. Mariana. Olha ali, passando com o cachorro. Mariana, meu pai, não sabe o que é mais lindo. É minha seu... vó. Tira a mão. Para. Não sabe o que é mais lindo, seu cachorro ou seu cara? Mariana, eu tô falando sério. Fecha o vídeo. Nossa, para moreninho. De... Mariana! Moreno da cor do pecado. Mariana, para. Sensacional! Para. Nossa! Mariana, para. Que para. Bom dia, hein? Mariana, para. Eita, Deus! Não vou falar nada pra você, não. Não vai, não. Tô falando sério, você para. Eu tenho culpa dos homens daqui ser gostoso? Mariana, gostoso sou eu só, tá? Gostoso sou eu. Você é gostosinho. No mínimo eles é arrumado. Gostosinho você é. Eles são gostosaços. Gostosaços, então vai lá com eles. Meu sonho. Você para, tô falando sério. Eu vou deixar você aqui no meio da rua, sozinha. Deixa a vida me levar, homem leva eu. Mariana, para de deixa graça. Deixa os homens me levar. Homem leva Mariana, eu. Para. Deixa os homens me levar. Homem Mariana, leva para eu. Para de graça, eu tô falando sério. Para que eu não gosto, tá? Já deu a cota já. Eu parei rapidão quando eu tava gravando. Parou? Parei. Nossa, para. Eu lembro até agora, gente, da menina de patins. Para. Eu lembro até agora. Deixa eu correr com você. Me leva nessa lancha aí, bebezinho. Olha lá. Lancha. Eita, Deus eterno, hein? Mariana, só para. Pitel, mano, nesses bar. Olha esse moreninho, gente, tá passando. Mariana, para. Mariana, para. Ele olhou, Mariana. Para. Nossa, Mariana, eu vou falar nada pra você, não, cara. Hein? Se eu morrer aqui, você meu vai ver. Meu bonzinho. Vou falar nada pra você, não. Para de graça. Para, bombonzinho. Bombonzinho o quê? Cada de chocolate. Eu também sou bombom, eu sou marronzinho, otário. Você não passa pra pedir um café com leite, rapaz. Eu sou bombonzinho, Mariana, você para. Você não é bombonzinho. Chegamos aqui no mercado e só tem... Mariana, tá. Coisinha sensacional. Você, olha pra mim, se você ficar de graça, eu vou parar, tá? Olha ali, gente. Não, eita, Mariana. Deus, hein? Que pincel, hein? Mariana, para de graça, tô falando sério. Tá. Tá? Você para de graça. Ele tem que ver que eu tô solteira. Para. Tá solteira bosta nenhuma, não. Vamos comprar os bagulho logo, Mariana? Vamos. Por favor. Vamos, senhor. Me chama. Que atendente me atende aqui, gente. Ô, Mariana. Alguém me atende aqui. Onde you from? Hã? Onde you from? I'm from Brazil. Oh, yeah. I'm from USA. Oh. USA. Português? Yeah, yeah. Yeah. Ele é português? É. Mariana, eu vou te matar. Eu vou te matar, Mariana. Anda afastado. Mariana, estou te pedindo por senhor, favor. Senhor, me chama de bicho preguiça, hein? Mariana, para. Nossa, você tá com problema. Mariana, volta aqui. Para de graça. Para. Olha, para. A bundinha daquele ali. Oh. Mariana, para. Para. Solta. Para. Chega. Para. Você não vai me interromper. Mariana, para. Eu tô falando você sério, não vai me cara. Interromper. Para, você tá me deixando com raiva. Gente, os atendentes para. Daqui, ó. Mariana, para. Sensação. Não vou falar mais nada não, mano. Ô, oh, dá aqui essa merda, vai. Tira a para mão. De graça. Mariana, tô falando sério. Dá isso aqui. Help me! Para, filha da... Mano, eu tô ficando com muito ódio de Mariana, cara. Me dá para. Aqui. Isso para. Mesmo, para. Pode levar ela em casa, Mariana, viu? Os dois é um casal, Mariana. Os não, tô nem um aí, tô nem aí, os gente. Os dois é bicho. A gente faz um trio. Tá, aqui, Mariana. Não vou falar nada pra você, não. Olha ali, ó, Papai Noel.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Para, de graça. Eita, Papai Noel. Ho, ho, ho. Olha que dali, gente. Olha isso daqui, senhor. É, isso aqui é um deus grego. É bicha. É um deus grego. Não é, não é, você respeita. Não fala nada pra você não, para. Se andar na frente é pior. Para, eu tô falando sério, tá? Vamos embora, tá? Tá. Para que eu estou falando sério. Tá bom. Vamos embora. Então vamos. Tá? Tá. Cheio de gente aqui, você fazendo graça. Eu uhum. Tô perdendo minha linha, vamos. Tá. Essa rosa é pra mim, amor? Olha. Tá puta, mano. Tá puta. De amiguinho. Não, sai fora. Olha, os três mosqueteiros. Os três mosqueteiros, ó. Para de graça! Mano, ele vai mesmo. Matheus! Para o carro. Mano, você fez eu andar isso tudo. Você não gosta de brincar? Não gosta? Não aceita brincadeira? Nossa, que gostoso! Mariana, para! Nossa senhora! Senhor para. Da terra, Jesus Cristo! A hora que eu mandasse parar o carro, você parou o carro. Eu quero admirar aquela paisagem, aquela beleza. Mariana. Olha! Meu Deus do céu. Senhor. Sua intenção é só me tirar lindo. Do sério, você conseguiu. Não, jamais. Tirar do sério você nunca. Tá me tirando do sério, velho. Amor, a gente tá curtindo. Curtindo não, mas... Mariana, a gente para, tá curtindo. Tá? Já falei, não vou mais... Nossa, fazer. Deixa eu te ajudar a lavar esse carro aí. Mariana. Nossa Mariana, senhora. Mariana, vambora, Mariana. Para de graça, tô falando sério. O que cara. Tem, amor? Para. Nossa, que delícia. Nossa, que delícia. Que delícia! Mariana. Meu Deus do céu. Para, Mariana. E é pertinho de casa, ó. Mariana. Olha, Mariana. Senhora. É meu vizinho, deve para. Ser meu vizinho. Para, que vizinho, o quê, Mariana? É meu vizinho. Mariana, para. Que gostoso, mano. Mariana, para. Mano, que delícia. Para, que raiva. Puta, para, você viu o senhor da terra. Para, eu tô falando sério. Muito cara. Gostoso. Puta, mano. Tô falando sério. Tá? Tá muito serinho? Tá bravinho? Tá. Tá bravinho? Vem aqui. Eu tô falando sério, para. Vem não, aqui. Não quero falar com você. Abra mim. Não quero falar com você. Isso, é pra você aprender. Não, é pra aprender. Ah, não mexer com mulher na praia. Na praia, tá. Olha tá pra bom. Mim, olha tá, pra mim. Tá, tá, não. Não você quero aprendeu falar. A não lição? Não aprendi. Não aprendi a lição. Não. Você não aprendeu a lição? Aprendi a lição, mas eu não quero falar com você, eu tô falando sério. Não, vem sai, cá, sai, não sai, beijo. Sai. Não, não, não vou dar beijo. Beijo. Tá, para. Pode parar, tá? Você não vai postar isso. Vou editar agora. Então foi esse o vídeo, gente. O meu namorado ficou muito puto. Essa foi a intenção mesmo. Não deu tantos homens assim pra me mexer, mas o que deu eu mexi bastante. Mais do que ele ainda, eu tenho certeza. E, gente, a guerra começou. Eu me vinguei, como eu falei pra vocês que eu ia me vingar mexendo com os homens na rua também. Eu me vinguei, estou satisfeita, estou feliz porque isso aconteceu, entendeu? Isso é pra ele aprender a não mexer com Mariana Matarazzo. Então, é isso. Um beijo pra vocês, se inscreve no canal, gente, ativa o sininho, porque se você ativar o sininho, vai chegar a notificação de quando a gente postar vídeo novo. Então, ativa o sininho, se inscreve no canal, recomenda pros amigos, E quem quer mais trollagem, é só deixar o comentário aqui, ó. Eu quero mais trollagem, Mariana, que aí vai ser só estouro, só bomba atrás de bomba. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Chama o Samu pra não passar mal, quer mais um vídeo do Matheus?